Nosso Senhor é convosco, bendita sois vós, Maria. Nasceu vosso filho um dia no palheiro humilde e tosco. Entre as mulheres, bendita, bendito é o fruto, a luz do vosso ventre, Jesus. Amor e graça infinita, Santa Maria das Dores, Mãe de Deus, se for pecado. Santa Maria das Dores, Mãe de Deus, se for pecado, tocai e cantar o fado, rogai por nós pecadores. Tocar e cantar o fado, rogai por nós pecadores. Nenhum fadista tem sorte, rogai por nós, Virgem Mãe. Nenhum fadista tem sorte, rogai por nós, Virgem Mãe. Agora sempre também, na hora da nossa morte, agora sempre também, na hora da nossa morte.
Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. É com muita alegria que a comunidade da Lapa, sediada aqui nesta Basílica, recebe neste dia esta homenagem e esta oração por uma das suas campeãs da Unidade Nacional da Estrela, a nossa amada Rodrigues, a nossa irmã amada, que aqui viveu na Rua de São Bento e que aqui esteve quando faleceu. E aqui saiu o seu corpo para o lugar do seu sepulcro. E é com uma grande alegria que esta comunidade, na qual esta comunidade tão ama e amigos da mão, e todos os amigos do mundo do Belo, que é a grande face afetiva que nos emociona, mas ao mesmo tempo nos projeta para além. E apesar de não sermos todos evidentemente conhecidos, estamos emanados por esse amor à pureza. Porque só lá-nos bem de fora, do outro lado do Atlântico, da Parisinha, Espanha, todos que estão aqui para celebrar esta festa festiva. E por ser também uma festiva da nossa família paroquial, nós temos também, além de rezar, é a sua graça que mudou, foi a nossa irmã Amália. Também sabemos que o seu inferno descanso. Sabemos também o da Angelina Bessa, Leonil de Silveira, Teresa Mel Braga, Cristina e Lívia. Temos três irmãos nossos que estão agora nos corpos das capelas da nossa Basílica: Maria Helena Monteiro e Henrique João Salto, José António Leite da Cruz, Américo Seraga Mendes. Ainda temos que vir. Alguém que pediu a rezar essa graça por toda a vida. Todos nós temos motivos para dar essa graça por toda a nossa vida. Mas também temos que pedir perdão a Deus, porque, infelizmente, nem sempre aquilo que acreditamos, que sabemos ser a verdade, o bem e a beleza, é vivida por nós do dia a dia. E por isso, a misericórdia.
salve da eterna. Olha, sendo propício o Senhor aos nossos filhos, multiplicaremos os dons da vossa graça, para que o fervoroso da fé, esperança e caridade, perseverem na fiel observância do vosso mandamento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Lançará para o fundo do mar todos os nossos pecados. Apascentai o vosso povo com a vossa vara, o rebanho da vossa herança, que vive isolado na selva, no meio de uma terra frutífera, para que volte a apascentar-se em Bazã e Galaade, como nos dias de outrora. Mostrai-nos prodígios, como nos dias em que saístes da terra do Egito. Qual é o Deus semelhante a vós, que perdoa o pecado e absolve a culpa deste resto da vossa herança? Não guarda para sempre a sua ira, porque prefere a misericórdia. Ele voltará a ter piedade de nós, pisará aos pés as nossas faltas, lançará para o fundo do mar todos os nossos pecados. Mostrai a Jacó a vossa fidelidade e a Abraão a vossa misericórdia, como jurastes aos nossos pais desde os tempos antigos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Mostrai-nos, Senhor, a vossa misericórdia. Abençoaste, Senhor, a vossa terra. Restauraste os destinos de Jacó. Perdoastes a culpa do vosso povo. Esquecestes todos os seus pecados. Aplacastes toda a vossa cólera. Refriastes o furor da vossa ira. Mostrai-nos, Senhor, a vossa misericórdia. Restaurai-nos, ó Deus, nosso Salvador, e afastai de nós a vossa indignação. Estareis para sempre irritado contra nós. Prolongareis a vossa ira de geração em geração. Mostrai-nos, Senhor, a vossa misericórdia. Não voltareis a dar-nos a vida, para que em vós se alegre o vosso povo. Mostrai-nos, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Mostrai-vos, Senhor, a vossa misericórdia. Antes de cantar com aleluia, quer dizer que é com maior alegria, vamos ouvir o Evangelho proclamado pelo meu grande amigo, este que eu dizer, o nosso Senhor Vítor Fevertini. Excuse-se para apresentar, nós conhecemos, e também ele representa uma outra comunidade, uma outra família, a comunidade dos Santos Reis, Campo Grande, aquele é o Pai. Então, muita alegria, nós temos entre nós. É, para cantar de volta. Thank you.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, escrito por São Mateus. Naquele tempo, enquanto Jesus estava a falar à multidão, chegaram sua mãe e seus irmãos. Ficaram do lado de fora e queriam falar-lhe. Alguém lhe disse: a tua mãe e os teus irmãos estão lá fora, querem falar contigo. Mas Jesus respondeu a quem o avisou: quem é a minha mãe? Quem são os meus irmãos? E apontando para os discípulos disse: são estes a minha mãe e os meus irmãos. Todo aquele que fizer a vontade do meu Pai que está no céu, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Esta é para nós hoje aqui a palavra que nos dá a salvação. Queridos amigos, eu começo por agradecer ao Parco da Comunidade a oportunidade que me dá de partilhar convosco a Palavra de Deus que acabamos de ver aqui proclamada. É curioso que nós não escolhemos textos especiais para esta celebração dos 90 anos da Amália. Não escolhemos textos. Deixámos que a Palavra de Deus nos seduzisse e pudesse, de alguma maneira, abrir-nos porta a uma reflexão que, de alguma maneira, poderia, sem dúvida, permitir-nos conhecer em profundidade o perfil desta mulher diferente que a todos nós, de alguma maneira, apaixonou pela sua vida, pelo seu cantar, pela sua presença na sociedade, pela sua capacidade de nos motivar para chegarmos um bocadinho mais longe. Lemos Miqueias, um profeta do século VII a.C. Lemos Mateus, uma página curiosíssima do Evangelho de Mateus. O texto de Miqueias situa-se precisamente no momento em que o povo de Israel está em grande sofrimento. É o rei Ezequias que conduz a vida do povo e o povo está em depressão. E então Miqueias convida o povo a fazer uma oração de prece, pedindo de facto a Deus que venha em seu auxílio, que não falhe, que Javé seja o protetor efetivo de toda aquela comunidade que nascera do coração do próprio Deus. E curiosamente, porque é que eles fazem este grito? Porque campeia precisamente na sociedade. No povo de Israel campeia a injustiça, a violência, o sofrimento dos mais pobres, a angústia dos oprimidos. Então é mesmo necessária uma intervenção de Deus. E Deus vem com a sua misericórdia repor a justiça, repor o amor, reconstruir a paz do povo. É um texto de uma beleza absolutamente extraordinária e que, no fundo, tem atualidade constante, porque se nós pensarmos bem, em todo este nosso tempo há também angústia, há também crise, há também dificuldade, pode haver também momentos de menos justiça, pode haver realmente tempos de perturbação na paz, mas o Senhor está connosco. Se nós o invocarmos, Ele acompanha-nos em todas as nossas dificuldades. Vai connosco no caminho, entusiasmando-nos a chegar mais longe. É o primeiro texto, que termina precisamente com o Salmo, que evoca a misericórdia de Deus. E vem o segundo texto. O segundo texto é quase uma contradição. Como é que é possível que Jesus tenha respondido aquilo que respondeu? Jesus tinha saído já de Nazaré há tempos, 3 anos, pois tinha pregado na Judeia, primeiro que tudo na Galileia, depois tinha vindo para a Judeia, tinha chegado a Jerusalém e pregava em Jerusalém. Anunciava a Boa Nova, proclamava o Reino. É curiosíssimo que Maria, mulher, quisesse ver o seu filho. Não acham? Quem era a mãe que não queria ver o filho que estava em tanto destaque
na sociedade naquele tempo. E ela quis ver Jesus. E então foi ter com Jesus onde ele estava a anunciar a Boa Nova. E quando vieram dizer a Jesus, está ali a tua mãe e os teus irmãos, querem ver-te, ele respondeu de uma maneira completamente estranha, porque ele disse assim, apontando para os discípulos, a minha mãe e os meus irmãos são aqueles que escutam a palavra de Deus e a põem em prática. Esses são de verdade a minha mãe e os meus irmãos. É esses que eu me estou a dar. Dá quase a sensação de que Jesus esqueceu a mulher, a mãe, que vinha vê-lo, que queria estar com ele, numa ternura estranha que realmente Jesus não soube acolher na aparência. Olhemos para o texto com cuidado e vamos verificar que, de facto, nesta expressão, a minha mãe e os meus irmãos são aqueles que escutam a palavra de Deus e a põem em prática, esta expressão é o maior elogio que Jesus podia fazer à sua mãe Maria. Porque Maria fez da sua vida a escuta da palavra de Deus, desde Nazaré, irá ser assim até ao Calvário, pondo em prática essa mesma palavra de Deus. Nesta expressão de Jesus, aparentemente contraditória àquilo que podemos chamar a glorificação de Maria, a glorificação da mãe. Não fomos nós que escolhemos estes textos. Estes textos são hoje proclamados em todo o mundo, em todas as celebrações. Mas se quiséssemos escolher textos para dar sentido à festa que aqui nos reúne, certamente não podíamos escolher textos melhores. Amália veio do povo humilde. Amália soube interpretar o sentido de um povo, soube cantá-lo, jogando ao mesmo tempo momentos de alegria, de exultação e momentos de tristeza, de angústia, de saudade, de provação. Quem não recorda os seus fados? A alegria, são caracóis, são caracolinhos, lembram-se? Ou então, a casa da Mariquinhas. A alegria extraordinária que ela própria soube transmitir, que nos levava o nosso coração a saltar de alegria. Mas logo depois, com um sentido de grande saudade, de grande sofrimento, ela sentia precisamente a dor que lhe batia no coração, quando dizia, povo que lavas no rio e vives a tua saudade nas tábuas do teu caixão. Que angústia perpassava pelo seu coração de mulher, pelo seu coração de pessoa que vinha do povo, que não esquecia o povo, que subia, mas ao mesmo tempo levava consigo todo o mistério de uma vida que ela não esquecia. Tão bonito sentir, de facto, também, que o mesmo se perpassa no cansaço, que ela trabalha com uma ternura incalculável. Queridos amigos, e tudo isto com uma coisa muito bonita, sempre, ao misturar a sua vida na alegria esfuziante e na angústia celebrada, precisamente, punha-se nas mãos de Maria a sua grande devoção. Eu diria que foi pela mão de Maria que ela manteve uma fé profunda no Deus em que acreditava. Queridos amigos, que bom sentir que a mulher da cultura, a mulher da arte, a mulher da beleza, era uma mulher de fé e de uma fé entranhada, de uma fé profunda. Foi por vontade de Deus que eu vivo nesta ansiedade, soube ela dizer. Quando eu há momentos recordava este seu cantar, eu evocava no meu coração os dois encontros que tive com Amália. Na Casa Amarela, ali adiante, na Rua de São Bento, lembro-me que ela quis falar comigo. Eu aceitei esse desafio e eu senti na nossa conversa a ansiedade repassada de fé que a levava a procurar mais e mais o mistério de Deus, não como solução, mas como caminho de extraordinária aventura para encontrar-se com o essencial.
Quem me dera poder escrever a história desta mulher, que consigo converter a ansiedade numa fé vivida até à expressão máxima. E sempre pela mão de Maria. E sempre pela mão de Maria. Os biógrafos da Amália citam aquele dia em que ela, depois de cantar e de ter todos os aplausos, regressou no Rio de Janeiro ao Copacabana Palace e parou diante de um nicho abandonado de Nossa Senhora. Alguns de vós certamente conhecem o episódio. E que bonita ela ter ficado ali em oração uma parte da noite e ter no dia seguinte colocado multidões de flores junto da estátua de Maria. E como ela depois ficou surpresa quando, ano depois, ao regressar ao Rio, viu que aquele santuário pequenino, insignificante, se tinha transformado num santuário de grande beleza, de grande ornamento, carregado de flores, e até com uma grade que lhe impedia dela chegar ao pé de Maria para lhe dar um beijo. Uma fé alicerçada na mãe, porque realmente é por Maria que nós chegamos a Jesus, e ela certamente tinha celebrado isto. Encontrava em Maria o desafio de poder encontrar-se também por Maria com Jesus. E o nicho, o pequenino santuário ali ao pé do guincho, e a sua devoção a Nossa Senhora do Carmo, expressões imensas que revelam de facto o seu coração marcado pela fé, marcado pela ternura. E é esta fé e esta ternura que depois, pelo seu humanismo, a leva ao encontro dos mais pobres, a quem nunca fecha a porta, a quem sempre apoia, ainda no meio das maiores contradições. Queridos amigos, nós evocamos aqui, neste momento de memória, sem dúvida, a fadista, a mulher da arte, a mulher da cultura, que soube transformar em beleza os grandes poetas portugueses, que soube levar a nossa língua, a nossa imagem, a todos os cantos do mundo. Homenageamos assim, mas homenageamos também a mulher que soube ter uma fé profunda, extremamente intimista, e soube preocupar-se com os mais pobres, com uma ternura imensa, com uma ternura completamente incalculável. É por isso, queridos amigos, que eu digo que o texto de Miqueias, a pedir realmente a justiça e a paz para o seu povo, e o texto de Mateus, a evocar de uma maneira contraditória a Senhora Maria, certamente que estes dois textos constituem de por si a síntese de uma vida de alguém que, passados anos, nós sabemos que não morre, que não morrerá nunca, porque a sua vida está escrita nas nossas vidas. Que o Senhor a nós também possa abençoar. Oração dos fiéis. Pela Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Pela Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Pela querida Amália e por todos os nossos familiares e amigos que já não estão entre nós. Pela Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Por todos nós aqui presentes, para que o Espírito Santo nos ensine a orar, a suplicar e a dar graças ao Senhor. Pela Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Pela paz no mundo, pelos doentes, pelos pobres, pelos que sofrem de solidão, pelos velhinhos e pelas crianças desamparadas. Pela Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Pelo nosso futuro, para que seja sempre vivido debaixo da bênção do céu, e por todos aqueles que, pela sua música, a sua arte, as suas palavras e vida, cheguem à salvação. Pela Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Deus, vosso Pai, Deus, vosso Filho,
vosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor. A hora em que Ele se entregava para voluntariamente viver a morte de um mundo e dando graças por aquilo que deu ao meu destino, dizendo: mais Deus do que o meu. Isto é o meu corpo que será entregue. Este é o cálice do meu sangue. O sangue da nova e eterna aliança será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazer isto é memória de mim. Quantos na vossa misericórdia já partiram deste mundo? Admiti-os a todos na luz da vossa presença. E tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Porque isto, com Cristo é Cristo, a voz do Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fazemos confiantes em nós, oração do Senhor que nos ensina. Pai nosso.
és o céu e a terra, que és a vida e a morte. O sol és tu, e a lua és tu, e o vento és tu também. Onde nada está, tu habitas. Onde tudo está, o teu templo, eis o teu corpo. Dá-me alma para te servir e alma para te amar. Dá-me vista para te ver sempre no céu e na terra. Ouvidos para te ouvir no vento e no mar. E mãos para trabalhar em teu nome. Torna-me puro como água e alto como o céu. Que não haja lama nas estradas dos meus pensamentos, nem folhas mortas nas lagoas dos meus propósitos. Faze com que eu saiba amar os outros como irmãos e te servir como a um pai. Minha vida seja digna da tua presença, meu corpo seja digno da terra, tua cama, minha alma possa aparecer diante de ti como um filho que volta ao lar. Torna-me grande como o sol, para que eu te possa adorar em mim. Torna-me puro como a lua, para que eu te possa rezar em mim. E torna-me claro como o dia, para que eu te possa ver sempre em mim. Senhor, protege-me e ampara-me. Dá-me que eu me sinta teu. Senhor, livra-me de mim. Ó Deus, salve o oratório. Ó Deus, salve o oratório, onde Deus fez a morada. Oiá, meu Deus, onde Deus fez a morada. Oiá, onde mora o cáliz bento, onde mora o cáliz bento e a hóstia consagrada. Oiá, meu Deus, e a hóstia consagrada. Ia. De Jessé nasceu a vara, de Jessé nasceu a vara, da vara nasceu a flor. Ia, meu Deus, da vara nasceu a flor. Ia. E da flor nasceu Maria, e da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Olha, meu Deus, de Maria o Salvador. Olha. E da flor nasceu Maria, e da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Olha, meu Deus, de Maria o Salvador. Olha. Rainha dos anjos, rainha dos patriarcas, rainha dos profetas, rainha dos apóstolos, rainha dos mártires, rainha dos confessores, rainha das virgens, rainha de todos os santos, rainha concebida sem pecado original, rainha do Sacratíssimo Rosário, rainha da paz. Ave Maria, nos seus andores, rogai por nós, os pecadores. Abençoai destas terras morenas, teus rios, teus montes, tuas noites serenas. Abençoai as cascatas e as borboletas que enfeitam as mares. Ave Maria, queremos em vós, Virgem Maria, rogai por nós. Ouvi as preces,
murmúrios de luz que aos céus acendem e o vento conduz, conduz a voz, Virgem Maria, rogai por nós. Because
amores, tocar e cantar o fado, rogai por nós pecadores. Nenhum fadista tem sorte, rogai por nós, Virgem Mãe. Nenhum fadista tem sorte, rogai por nós, Virgem Mãe. Agora sempre também, na hora da nossa morte. Thank you.